Meus queridos amigos apaixonados por automobilismo, começamos aqui mais um Papo na Reta. E hoje, ó, hoje tá bem uma miscelânea geral aqui. A gente tem pilotos da Mercedes, a gente tem piloto da Sprint Race e tem piloto do Telejogo. Você conhece o Telejogo? Telejogo, Atari, Nintendo, então vocês vão conhecer ele agora. Estão aqui, ó, Daniel Majeste, Marcelo Henriques e Vini Azevedo, meus queridos amigos, pilotos. Eu conheci essas feras aqui quando eu corri de Fórmula Inter. A gente criou uma amizade muito grande, criamos até um grupo que eram os Piratas, porque o seu querido, nosso querido Marcos Galassi, ele ficava putz da vida, falava assim, vocês pirateiam a minha categoria, vocês criaram um grupo, não sei o quê, e a gente virou os Piratas, pirateiam Piratas, e eu tô aqui com eles, satisfação receber vocês três aqui. Vocês sabem do carinho e da vontade que a gente tem de sempre estar junto, né? Só que às vezes não rola as vidas que a gente. Você mora pra lá do Piauí, aquelas histórias, não sei o quê. Começando com o menino que mora mais longe, apesar que você tá morando aqui agora, mas você tá lá longe. E aí, Vini, como é que tá aí a vida de piloto? Diz aí. Primeiramente, prazer, Zebrinha, estar aqui com vocês. Tá com o Daniel e com o Marcelo aqui. Cara, estamos na luta sempre, né? Sempre tentando evoluir, correndo atrás de apoios e tentando sempre tá tendo um bom desempenho na pista. Graças a Deus, na Mercedes eu consegui me achar ali e a gente tá tendo ótimos resultados ultimamente. Você é um cara que evoluiu muito. Muita dedicação, né? Cara, evoluiu muito. Verdade. Aquele negócio que o pessoal, o cara tem que saber, nascer sabendo, não. Você é um cara que evoluiu muito. Eu lembro de você andando de Fórmula Inter, tomava pau do Zebrinha e tal. E hoje eu vejo você andando, quando você andava, o ano passado, as provas suas de sprint, esse ano a Mercedes, sempre brigando ali na ponta. Tá muito bacana. Cara, mas é muito tempo de dedicação, assim. Eu tenho Telejogo lá em casa. O Daniel também me ajudou bastante. Durante esse tempo todo, a gente sempre treinou junto online, né? Marcelo, Seide. Então a galera sempre se encontrou no online e a gente foi evoluindo junto. Eu e Marcelo e o Seide também, de vez em quando a gente tá lá treinado de kart, pego umas dicas com eles também. Os caras estão num nível maior do que eu, mas a gente está tentando sempre evoluir, né? Sempre se dedicando. Um dos motivos da minha mudança para São Paulo, que eu vim do Pará para São Paulo, foi justamente estar no meio, e aqui a gente tem mais ferramentas para poder estar treinando e evoluindo, né? Tem kart, tem academias especializadas, aí a gente vai se dedicando mais. Apesar que eu ouvi uma história que vai sair um autódromo lá em Parauapeba, mas a gente fala daqui a pouco. Marcelão, você, o que você está fazendo esse ano aqui? O que você está acelerando? Conta pra gente. Bom, primeiro, obrigado pelo convite, Zebra. Sempre um prazer encontrar de novo. Como você falou, é difícil a gente se encontrar, porque está cada um numa missão, né? Em outra categoria. Prazerzão estar aqui com os amigos de antes das coisas darem certo, Daniel e Vini. Estamos na Sprint Race. Meu foco é sempre fazer uma coisa bem feita por ano, e esse ano a gente está focado na Sprint Race. Já estamos no nosso quarto ano lá. Estou muito grato e feliz por tudo que tem acontecido na carreira nesses últimos 5 anos. Uma evolução bem bacana desde a Fórmula Inter. A gente conseguiu ganhar os 2 campeonatos lá, ganhamos um campeonato de Sprint Race, e agora na categoria Pro, na Sprint Race, a gente está disputando ali com os grandes nomes do automobilismo. Isso para mim é uma grande realização. Era uma dúvida que eu tinha desde pequenininho, como seria você competir com esses caras, né? Tendo um background não tão top igual eles têm. E isso a gente consegue tirar lá na GT Sprint Race, e está sendo super divertido. E tem o lado comercial também, que eu super gosto de fazer também, de dar aulas de pilotagem. Hoje eu trabalho na Roberto Manzini, centro de pilotagem lá em Interlagos. Trabalho na 2Drive com alguns eventos como piloto, então esse lado piloto vai... Outro dia teve um parceiro teu aqui, um tal de Thiago Ribeiros, conhece? Figuraço, Thiago. Mas... um abraço pro Thiago. Nos vemos aí no próximo Manzinho. Mas eu tô ligado que você, quando precisa fazer tempo lá nos cursos, eles chamam você, né? O Ribeiro tá mais idoso, tal, não sei o quê. Ele já tá com a vida ganha. Tá com a vida ganha, o Ribeiro. Tá com a vida ganha, tá bonitão. Ah, que legal, cara. Que legal que você tá seguindo aí na Sprint. Realmente vamos falar bastante da Sprint, é uma categoria que eu acho muito, ela é bonita dentro, fora, é uma categoria muito legal. E você, meu querido amigo Daniel Majeste, conhecido como Majestade, jogador de Atari, conta pra galera aí que história é essa de jogar videogame. Oi, pessoal, Zebra,
Estou muito feliz de estar aqui, agradecer você o convite, agradecer Rildo Gontijo, toda a equipe, parabenizar vocês. É uma honra estar aqui participando desse projeto, nessa reta inicial, né? Então... Fala bonito, hein? Não, que isso. Fala bonito, hein? Fala, cara. Ó, se tem uns caras aí, umas emissoras de televisão, vão ver, eu vou chamar esse menino pra cá. Pega o lugar do Zebrinha. Não, imagina que isso. A sua competência não chega nem aos pés, quem sou eu? Mas estou muito feliz de estar aqui, então muito obrigado. É, a vida, assim, ela é repleta de desafios, né? Mas eu estou muito feliz, eu tenho uma história um pouco diferente, como você já sabe, vamos contar para o pessoal então um pouquinho dessa história. Eu comecei no automobilismo virtual, né? Você fica brincando comigo que eu sou piloto profissional de Atari, hoje sim eu sou piloto profissional de automobilismo virtual. Brincando não, falando sério. É, falando sério. Mas o automobilismo virtual, ele me levou até o kart, então eu tive uma rápida passagem pelo kart amador, pulei para o kart de competição, fiz uma carreira de 6 anos, sou tricampeão estadual hoje no Rio, e consegui do kart pular para a Fórmula Inter, onde a vida me deu de presente essas amizades todas aqui, só alegria. E de lá para cá é aquilo, né? A gente corri em outra categoria de Fórmula, corri de sprint race, corri de velo Super Cup, corri em alguns autódromos aí no Brasil, trabalho hoje como coach particular, passo os karts lá do Kartódromo Internacional de Volta Redonda no trabalho de equalização da frota e continuo no automobilismo virtual, fazendo o trabalho, competindo e nos bastidores, né, trabalhando com a empresa para fazer o automobilismo real acontecer também. A gente acelerar nas pistas reais também. Ô, Vini, me fala, antes da gente falar da Mercedes, que você está andando esse ano, eu queria saber qual que é a sensação. Porque eu só sentei, eu nunca acelerei, nunca nem carro ligado. O Sprint Race, que nada mais é que uma gaiola com aquela bolha, parece um autorama, né? Que coloca uma bolha em cima. Qual a sensação de acelerar aquela ronha, aquele carro com aquele puta motorzão atrás do carro? Então, o Sprint, ele é um carro bem tinhoso, assim, ele é bem agressivo, né? Freada mais dentro, questão do freio motor também, que é algo que eu não tenho na Mercedes. Eu comparo a Mercedes à Sprint o seguinte, a Sprint a gente está andando de um shifter, né, que é um kart mais agressivo ali, e a Mercedes é mais um F4, que é uma tocada mais em linha, sem muita agressividade, o menos é mais na Mercedes, né? Então, assim, a Sprint você tem uma briga com o carro ali o tempo todo, né? E a Mercedes não, é mais a questão de traçado, é questão de conhecimento ali do tempo de troca de marcha, porque o câmbio da Mercedes é diferente da Sprint, né? A Sprint tem um câmbio que tem uma reação mais rápida, então os dois carros são divertidos, né? Mas, assim, em termos de comparação de grid, eu acho que hoje a briga que a gente tem em grid e equalização, assim, os dois são bem parecidos também. Majeste, como é que foi acelerar de sprint? Qual que é a sensação? Quando é que foi a primeira vez que você fez? Que você andou? Você andou em qual autódromo? Conta aí. Rapaz, parabenizar o Thiago Marques. A categoria, ao meu ponto de vista, é uma categoria especial demais. Uma categoria muito legal. Eu gostei muito de guiar o carro, né? Eu passei 6 anos seguidos pilotando kart. Começava a temporada, corria até o final do ano. Encerrava, começava a temporada no ano seguinte. 6 anos nessa batida. Então, assim, pilotei o Fórmula Inter e depois fui pilotar o Sprint Race. Fiz a última etapa internacional de 2019 e, assim, com muito mérito e muita gratidão a esse cara aqui, que abriu a porta, me ajudou pra caramba. Se não fosse ele, eu não tinha realizado esse feito. Eu lembro, você falou agora, eu não lembrava, mas eu lembro do... Então, quando foi. Corri de dupla com o Vini lá, foi... Aquele mês ele não tinha atravessado nenhum velhinho na rua, ele falou, preciso fazer uma caridade, daí ele te convidou pra andar, eu lembrei Ele me convidou disso. Pra ser dupla dele na última etapa internacional do ano, e nós fomos correr em Rivera, no Uruguai, um autódromo também, cara, super desafiador. Eu ainda, o Vini tava disputando o título. Dizem que o maior desafio no autódromo, que é o número um, é o público. Falaram que o público, eu estava falando outro dia com o Beto Monteiro, eu estava falando umas provas de truck lá, falou que não existe no Brasil aquele público que tem em Rivera. Eu não sei se na prova da sprint estava dessa forma, né? Olha, eu estava tão concentrado, porque o Vini estava disputando o título, né? Ele vinha ali numa ascensão no campeonato, liderança, então eu estava com a baita responsabilidade. A gente adotou uma estratégia que em termos de pontuação para ele era melhor. Ele que já tinha a mão do carro, deixa ele pegar a corrida de dia, era uma etapa que tinha a segunda corrida à noite. Então foi a minha primeira experiência no Sprint Race, em Rivera e à noite.
Então foi um desafio assim, lá nas alturas, mas... Eu coloquei logo na fogueira. É, já entrei logo na fogueira. Eu assisti uma vez uma corrida da Sprint, que foi foi meio tarde, depois passou pra noite. Sim. E eu me lembro que, tipo, eles fizeram uma adaptação, né? Meteram uma barra na frente com os faróis de milha, não sei o que, mas o negócio fazia assim, conforme ia andando, iam pra cima, pra baixo. Foi daquele jeito. Não tem muito farol, né? Foi daquele jeito, mas o carro é fantástico. O carro é muito bacana e eu fui logo com uma pista muito desafiadora. Eu gostei muito, citei o kart porque ele me lembrou muito a tocada do kart, o jeito, a dinâmica, o trabalho do chassi. Me lembrou muito o trabalho que o kart faz e que o piloto faz no kart. Então assim, me senti muito em casa e principalmente me senti muito recebido pelos pilotos, pela categoria, pela organização. Cara, foi uma experiência assim, que se eu pudesse, eu apertava o replay, eu fazia de novo 20, 30 vezes. Foi muito legal. Vini, me fala uma coisa. Uma coisa que eu sei que você é muito ligado nisso, é toda a parte de marketing por trás do evento. Não é só colocar o carro na pista e sair acelerando. Tem toda aquela parte de poder receber patrocinador, você ter uma divulgação, você ter programas falando da categoria. Como é que é na Sprint isso? A Sprint faz muito bem esse papel, né? Da gente conseguir expor a marca, né? Tanto de TV, tem algumas transmissões que geram bastante visualizações pra gente, né? E a questão também da recepção, né? Com lounge, então na Sprint tá bem encaminhado isso. Na Mercedes também. Mas a Mercedes a gente vai falar depois do break, que a gente tem um break aqui. Ah. Porque o que eu quero é confusão. Outro dia veio o Thiago Ribeiro aqui, a gente criou confusão. Porque eu fiquei sabendo que lá na Mercedes tem umas porradas, umas batidas. Tem o tal do Wilson, tem o tal do indígena também. Daqui a pouco ele vai falar dessa treta com os caras. Segura daí que a gente já tá voltando. Aqui a gente adora uma polêmica, então eu jogo ali pro... Ó, sem ficar me enrolando, hein? Eu quero a verdade, hein, Vini? Conta pra gente aí. Porra, o indígena vem com aquela viatura laranja lá, esbarra em todo mundo. Que é? Aí o Itold não sei o que, tem uma manhinha a mais. Fala pra gente aí, agora desse ano na Mercedes. Ah, cara, as disputas da Mercedes ali na frente ali são interessantes, porque... Assim, eu, Vitor, de Indy, a gente praticamente vira o mesmo tempo, né? Então fica ali nos milésimos, chega nos milésimos, né? Em tomada de tempo, durante a corrida e tal. Então assim, mas a gente tenta o máximo possível respeitar um ao outro, mas acaba tendo os toques, né? Na última mesmo, eu tava liderando a corrida, Vitor chegou e na ultrapassagem ele acabou me fechando no S e eu rodei. Aí ele foi punido, ele ganhou a corrida, mas ele foi punido, acabou que eu que ganhei a corrida. Mas, bastidores, assim, todo mundo é amigo, uns ou outros, eu fico zoando muito o Vitor, porque eu falei pra ele que ele não soube perder. Aí, ele, por isso que ele me bateu, ele tentou justificar e tal, e fica aquela treta toda, sobe torre, mostra a câmera, não sei o que, blá blá blá. Mas acabou que os comissários decidiram que a vitória era minha. Mas, do mais, cara, assim, não tem, assim, eu não vejo na Mercedes nenhuma maldade, né? Há muito toque, tem muita gente que tá iniciando carreira, então isso daí acaba que tem aquelas confusãozinha lá e tal, mais por inexperiência de alguns pilotos, mas a gente vê sempre as pessoas querendo aprender, pedindo dica e tal, e ali na frente a gente tá na briga lá, e o Vitor de quando... O Índio ganhou, acho que o Índio... Não, o Índio perdeu pro Vitor de, eu acho, na chegada... Ele ficou 0,018 o tempo, a diferença, tipo, 18 centésimos, né? Ah. E você vê como é que equivale, vale. Os caras ficaram a corrida toda, o Vitor de ali tentando, quando foi na reta final ele conseguiu pegar um vácuo ali e chegou um pentelhozinho na frente do Índio, né? E no meu caso, a gente sempre tá sendo, ano passado também a disputa foi grande.
Eu liderei o campeonato de ponta a ponta, mas na final, eu sempre disputando com o Vitold, quando eu não ganhava, ele ganhava, ficou naquela briga. Mas na última volta da final, eu acabou quebrando minha barra de direção no S, eu acabei batendo. E aí ele ficou com... Mas no campeonato esse ano, como é que você tá? Esse ano eu tô em terceiro. Quem que tá na tua frente? Tá o Ale. O Ale, eu tô em terceiro porque eu quebrei duas vezes. É. Né? Eu quebrei lá em Goiânia e... Mas foi quebra do carro, fadiga do carro, ou foi alguma batida, algum acidente? Não, nesse meu caso lá, eu acho que soltou uma mangueira de água. E aí o motor travou numa curva, eu acabei rodando e ainda consegui passar arrastando, cheguei em oitavo. Eu tava disputando a segunda posição com o Ale. Né? E aí teve uma outra que eu tive uma quebra, eu não lembro o que foi, eu não sei se foi questão de óleo que vazou, alguma coisa assim. Mas o campeonato tá bem disputado. Tiveram algumas mudanças técnicas do ano passado para esse ano, que eu noto que o ano passado eu via mais carros quebrarem na Mercedes e hoje em dia está menor isso, diminuiu. O que que teve mudança lá? Sim, houve um desenvolvimento no sistema de resfriamento do óleo, que era um grande problema que a gente tinha. Nós trocamos também o fornecedor de óleo também, isso melhorou. E esse ano a gente está tendo uma melhora com relação à quebra de motor. Né? Não está tendo tanto problema como estava tendo ano passado. E a gente continua desenvolvendo. E o interessante é que esse sistema foi desenvolvido lá dentro da equipe mesmo. Né? O pessoal juntou e tiver lá, nós temos... Você está andando em qual equipe? Na Sambaíba. Sambaíba. Que é o que eu brinco, né? Betão Cup. Né? O Betão é o cara que mais... Um beijo pro Betão, querido, conheci ele na Copa Shell HB20, corri com ele em 2019, tá cara bacana, ele e o irmão dele. Puto, dois caras 100%, eles iam com o trailer dele, motorhome, puta, era muito legal os caras. São muito legais, né? E quantos carros que o Betão tem no evento? Ah, hoje já tá, acho que já tá com mais de, se somar todos, né? Mais de 40. Desse aí, eu acho que 90% é do Beto. É do Beto, né? É. Tá faltando o convite pro Zebrinha aqui, né, meu amigo? Cadê? Liga aí. Liga 0800 Zebra. Vem dar uma acelerada na Mercedes. O cara aqui acelera, irmão. Tem uma novidade pro ano que vem, né? O Betão tava nos Estados Unidos agora, fechando com a AMG a importação das GT4, né? Sensacional. Ano que vem já tem 16 confirmadas já. Então a Mercedes-Benz Challenge vai ter a GT4, a CLA e a C300 o ano que vem. Ah, vai manter a C300? Eu achei que ia acabar. Não, vai manter. Tá numa discussão se a GT4 vai andar sozinha. Ah. Né? E continua esse mesmo formato da CLA com a C300. Com aquele espaçamento, largar no espaçamento. É porque a CLA é 4 segundos mais rápida do que a C300. Então acaba que divide um pouco a pista, né? Eles conseguem dar a volta no máximo aí até o sexto colocado. Eles não chegam na ponteira na gente lá na frente, entendeu? Entendi. Mas essa vinda da GT4, reformularam todo o campeonato também, a questão do lounge. Tá tendo, os caras montaram agora o lounge bem bacana mesmo pra gente receber convidados. Tivemos atrações nacionais agora na última etapa, entendeu? Um DJ famoso tocou. Então assim, a gente está sempre tentando melhorar para poder apresentar melhor para os nossos patrocinadores. Bacana. E isso está fazendo muita diferença também, bacana, entendeu? Marcelão, você já acelerou a Meca? O Mercedes, eu trabalhei num evento que eu andei, na C300, que é que o Vini anda. Mas tive só essa pequena experiência. A C300 ali é meio banheirona, né? Meio, né? É mais manhosa. Eu né? me lembro que Daniel Quelemon, o vice-presidente da Copa Shell HB20, uma vez ele me falou que foi que a manha da troca da marcha ali para você reduzir, se você tem que reduzir ali na câmera, você tem que já reduzir. Você quer a redução ali? Você tem que reduzir antes já para ela pensar e entrar ali. Tem uma manhãzinha, né? Isso ajuda pro apresentador, né? Para pegar o tempo do delay quando tá falando com um cara no Japão. Já delay que é. O delay. Ele demora, né? Fica aquelas mulheres olhando a câmera. Você acha péssimo aquilo, mas tudo bem. Então você já andou, mas só deu uma brincadinha, né? Mas é bacana a categoria. Eu acho muito legal. E isso que o Vini falou. Realmente, eu vi fotos, eu não tive no evento. Mas acho que eu vi algum vídeo que vocês mesmos postaram, tal, do lounge atrás ali, super bacana. E o Betão faz uma área atrás dos boxes dele ali, super bacana. Puff, espaço pra galera se trocar. Verdade, então, assim, cada piloto tem a oportunidade do patrocinador montar... Montar um... Monta um cornerzinho ali. Isso. Aí o Betão sempre coloca a Sambaíba lá e lota de gente, ele leva Legal. Quase 200 pessoas lá, entre funcionários e parceiros.
E a festa fica bonita, cara, assim. Tá só aumentando as adesões. Eu acho muito legal o que o Betão faz pelo automobilismo, porque ele é um cara que gosta muito. É, e, pô, onde ele tá, ele investe. Ele tava lá na Copa HB20 com a gente. Pô, dois carros ainda ajudar o Fernando Júnior e outro piloto. Ele tá sempre investindo, acho muito legal isso. É, ele, na verdade, assim, ele salvou a Mercedes, né? A Mercedes, ela praticamente ela tava. Ela ia parar, né? Chegou até o comando, né? Da própria marca encerrar o campeonato. Mas aí o Betão e o Cezão compraram a briga. E hoje tá aí, o campeonato é um sucesso, tem fila de espera de piloto querendo andar, não tem carro disponível. Então, assim, sempre a procura tá aumentando. Isso mostra que a gente está fazendo um campeonato legal. E é um campeonato também que a gente tenta fazer, como o Betão mesmo fala, né? Um campeonato low cost. Sim. Com baixo custo, né? Que o custo-benefício que a Mercedes tem hoje para você pilotar um Mercedes. Ajuda os pilotos que querem. É porque quem olha, né? Pô, Mercedes-Benz, tá, não sei o que. O cara olha e fala: meu, deve ser uma grana, deve ser um preço da Stock Car. E na realidade não é. Não. Você já andou lá? Não, na Mercedes não. Não? É um dos meus planos. Será que tem banco pra você? Porque você é fininho, né? Não, ele não jeito. Eu tenho certeza que bota a almofada, né? Bota a almofada. Não, eu sou da altura condição desses caras. Vocês sabem, eu odeio polêmica. O Vini e o Marcelão, eles encheram a bola. E race, ó, deve ter uns 3, 4 e-raceiros me assistindo agora, aqui assistindo a gente. Tem mais, pode ter certeza que tem mais. Tem uma galerinha assistindo lá, que o cara corre, que eu vejo, às vezes, por exemplo, assim, o Diego Augusto, que é o piloto lá da Copa Chega 20, também ele entra nos campeonatos, eu vejo lá e falo, mas o que é isso, cara? Tem 60 caras numa prova, 60 na outra, bateria, divide, desclassifica os últimos 10 e tal. Meu, pega a mão mesmo. Não. Pega a mão nenhuma, não vem. Vamos lá. Vamos falar a verdade? Vamos lá. O máximo que você vai saber fazer é ficar com dor no dedo. Fala a verdade. Rapaz. Não me odeiem. Ó, a primeira parte do programa você fez uma pergunta interessantíssima com o Marcelo sobre as barras do GT Sprint Race. Sim. Ele explicou que esse ano tem a barra traseira, por exemplo. No Stock Car, versão anterior, você tá doido para contar a história? Eu tô com a saudade desse capacete, daqui a pouco eu conto. Pena o Covid. Bem. No Stock Car, na versão anterior, onde eu disputei muito campeonato, agora estou voltando na versão atual do Stock Car, nesse meio tempo eu disputei corridas de GT3 e TCR. No Stock Car, para você ter ideia, a gente tomando Interlagos como exemplo, eu fazia 9 configurações diferentes de barra, de dureza de barra, em uma volta. Ou seja, em uma volta eu mudava 9 vezes. 9? Imagina a fumacinha saindo do cérebro, velho. Eu já me atrapalho, eu tenho que reduzir, velho. O câmbio. Isso não, cara, no simulador. Eu tava louco pra que fosse automático os HB20. Isso no simulador. E cada mudança, se você tiver um equipamento bom, claro. Fala, você tá sabendo das mudanças da HB20? Não, quero saber. Eu não posso falar, né? Eu não falei nada, mas tem umas mudanças boas pra mim. Um abraço pra toda a galera da HB20, que é uma categoria sensacional também. Mas você sente cada mudança dessa, você sente. Então, por exemplo, na estratégia de corrida, uma corrida que você tem que trocar os pneus, se você vai trocar só os pneus da frente, de trás, a distribuição de freio que você usa, você muda também, isso vai fazer diferença no desgaste do seu pneu. Tudo isso é real no simulador e dá mão. Eu sou uma das provas vivas de que treinei muito, muito, muito no Mas simulador. Mas você sempre tomou pau do Zebrinha na Fórmula Inter, tá? Conheci o Majeste na Fórmula Inter. Sim. O nosso querido... Agora a história do capacete. Nosso querido e fabuloso. Pode rodar ele assim, que se cair não tem problema do chão, depois, né? Depois que você fez, você pode fazer qualquer coisa. Nosso querido e fabuloso Marcos Galáctico. Uma vez ele chamou todos os pilotos da Fórmula Inter para fazer uma sessão de fotos. E você tinha acabado de fazer a pintura nesse capacete e colocado a... Tava zerinho, viseira tava aí novinha. Aí eu mal te conhecia, acho que era a segunda vez que eu tava te vendo. Exatamente. Eu peguei o capacete e fiz o quê? Eu pedi... Você pegou o capacete, elogiou o capacete. E eu pedi, ó, por gentileza, só não põe o dedo na viseira pra não marcar. E o pessoal que tava perto, um desses caras aqui, que nem sacana são, falou, ó, cuidado que ele tem o maior cuidado com esse capacete. Esta figura aqui apresentando esse digníssimo programa colocou meio metro de língua pra fora e lambeu a viseira do meu capacete. Só não lambei agora, só não lambo agora porque por causa do Covid, pra ter vírus aqui. Ah, eu achei que ia ter um replay disso agora. Foi sensacional, cara. Ó, deixa eu falar um negócio, Vini. Não existe papo na reta sem piloto e não existe piloto sem patrocinador.
Então eu queria saber quem são os caras que te ajudam. Passa o seu contato aí, a galera, como que faz para entrar em contato com você? Fala aí, é contigo. Então, meu patrocinador master esse ano é o Banpará, né? O banco lá do meu estado. Então, que tem minha, já é o segundo ano, né, de patrocínio. Ô, diretor, anota aí, Banpará, liga lá pra gente fazer um comercial aqui, colocar Banpará, que aqui o nosso programa é o Brasil inteiro. O cara tá lá no Pará, tá no Manaus, Porto Alegre, ele tá assistindo o nosso programa. Portugal. Aqui não é fraco não, velho. Fala lá. Zebrinha Internacional. É, o cara é chique. Então, esse ano eu tô com a Yellow Leaf também, que é uma distribuidora farmacêutica. Doutor Boteco, que é um bar temático que tem aqui em São Paulo, ali na região da Represa, que é um bar com tema do direito, né? Então, assim, tudo tem nome de artigo lá, as comidas. E é isso. E tô atrás de mais apoios esse ano. Entendi, entendi. E a galera, qual que é o teu Instagram, Sean? Meu Instagram é @viniap, Vini com dois N's, Y, a letra A e a letra P. E lá tem toda a minha história, todo o meu dia a dia. O pessoal pode acompanhar. Marcelão, Mister Mais Um. É mais um essa empresa? É mais eu um. Eu só café. Sei de uma coisa, eu sei que eu nunca experimentei. Eu vejo você chegando com um copo da Mais Um. Deve ter só água ali dentro, né? Mas eu vejo você chegando com um copo, fazendo toda aquela cena. Fala dos seus patrocinadores aí, Marcelão. O principal, a gente está há 3 anos já com a Mais Um, desde que ela surgiu a marca. Então é uma grande satisfação ver ela crescendo junto. Ela surgiu há 2 anos e já tem 500 lojas contratadas no Brasil inteiro. Nossa, então, cresceu mesmo. Eu me lembro que uma vez, trocando ideia com você, você tinha falado, eles estão com 10 lojas, 15 lojas. Impressionante. Impressionante. Parabéns. O trabalho deles. E é um bom trabalho que contagia, sabe? Você vê os gestores fazendo um trabalho sensacional. Imagina se eles anunciarem aqui. Nossa senhora! Vai dobrar. Eles nem vão querer porque vai no mínimo triplicar. Zebra, mas um cresceu tanto que já abriu loja até em Volta Redonda. É mesmo? Já tem lá em Volta Redonda. E é o perigo lá, bala perdida e tal. Brasil inteiro, Juiz de Fora, minha cidade, em todos os lugares. São Paulo só são umas 15 já. E a gente está com eles desde de 2019. Fomos campeões juntos, então é uma coisa boa que atrai outra coisa boa, sabe? Vai todo mundo pra frente. E esse ano a gente tá com a D4U também, é uma empresa que americana, faz consultoria, né? Pra vistos, ela entrega soluções pra quem quer emigrar pros Estados Unidos. Então cuida de visto, de green card, tudo que precisa com relação a essa parte legal, eles dão uma assessoria. O Majest tentou já. Mas ele tentou via México, via os Coyotes. Ele foi Estados Unidos. Por isso que ele ficou assim, né? Mas estamos juntos aí já tem um tempo com eles também, e esse ano eles ampliaram a parceria pelos nossos resultados que a gente, graças a Deus, tem conseguido aí anteriormente. Então estamos remando juntos aí. E quem quiser acompanhar a saga aí no meu Instagram é mar_henriques. A gente sempre posta lá tudo que vai acontecendo na carreira e estamos juntos por lá também. Eu quero que você volte outro dia aqui para contar como é que você conheceu a Fórmula Inter e aonde você estava. Dá só a dica, onde você estava quando você ouviu falar em Fórmula Inter? No Nepal, cara. Acabou. Depois vocês vão ficar sabendo o resto. Majeste, quem que é? É Nintendo, Atari, PS5, PlayStation. Quem que são os patrocinadores? Então, a minha carreira profissional Baterias hoje, Duracell, né? Baterias Duracell. A minha carreira profissional hoje é ativa, ela está no simulador, né? Então, eu sou um pro player no automobilismo virtual. Eu tenho hoje muito orgulho de ter as duas maiores empresas de equipamentos para automobilismo virtual do Brasil, que é a Xtreme Sim Racing. É, produtora de cockpits. A Xtreme tá até hoje me devendo um simulador. Um cockpit completo. Ah, então, ó, não vamos falar da Xtreme aqui não, que os caras estão me devendo. E qualquer outra? Então, eu tenho todos os equipamentos deles lá e eu tenho também a Pro Racing Simuladores, que também produz equipamentos excepcionais. De primeira linha. De primeiríssima linha. Eu tô equipado com esses equipamentos para competir em alto nível. Hoje eu tô nas principais competições do Brasil. Entendi. Atualmente, campeão na GT3 do IRB Esportes, disputando a E-Stock, que é o campeonato oficial da Stock Car, e tô classificado agora para a terceira fase do campeonato oficial da BMW. Isso no simulador, onde a minha equipe é a W2 ProGP, que é uma equipe vitoriosa no automobilismo real, da Stock Series e da TCR South America. Show de bola. Para te achar, Daniel Majeste 82 nas mídias sociais, o contato também Daniel Majeste 82, sempre com esses logos. Daniel Majeste 82 é fácil me achar. Esses foram os piratas que eu expliquei no começo do programa aqui no Papo na Reta. Queria agradecer demais pra vocês
moram aqui, adoro vocês. E a gente tem mais semana que vem. Valeu!